Camaradas, vocês que estão reunindo agora para debater as teses do 13º Congresso, apresentado pelo presidente nacional do PCdoB, para nós é de grande importância. Nessas reuniões, assembleias de base, conferências, reuniões de coletivo, é importante a sua participação, a participação do seu coletivo para fortalecer o PCdoB no nosso Rio de Janeiro. Nosso grande comandante da luta da classe trabalhadora, das forças progressistas e democráticas, que representa o nosso partido nessa luta geral, dessa grande frente progressista, transformadora também de nosso país, o presidente nacional do PCdoB, Renato Rabelo. Eu queria dizer para vocês que quando nós elaboramos essa proposta, ela já estava praticamente elaborada antes desses acontecimentos de junho. E aí há de se perguntar, mas vem cá, essa elaboração foi feita antes das manifestações de junho. Mas eu posso dizer para vocês que muito do que a gente tinha elaborado, sobretudo a questão da perspectiva, ou seja, do que fazer agora, ele respondeu muito dessas questões levantadas pelas manifestações, para mostrar que a gente estava no leito já de muito dessas questões. As manifestações expressaram, digamos assim, ou trouxeram para a ordem do dia muito das questões que a gente levantava no nosso programa, muito das questões que as teses que estavam sendo elaboradas para o Congresso enfatizavam. Por exemplo, a questão das reformas democráticas e das reformas estruturais faz parte do programa do PCdoB, porque o programa do PCdoB define um rumo e um caminho. E o caminho é exatamente a construção de um novo projeto nacional de desenvolvimento. O rumo, a transição ao socialismo. Ora, no Projeto Nacional de Desenvolvimento, nós já defendíamos que nós tínhamos que galgar essa nova etapa para realizar essas reformas mais profundas, para que esse novo Projeto Nacional de Desenvolvimento tivesse sequência e fosse adiante. E as manifestações exatamente deram motivo e deram razão para o nosso programa. Eu quero salientar que na questão do balanço, nós fazemos uma pergunta: qual o caráter das mudanças realizadas nesse decênio por Lula e Dilma? A quem servem as mudanças executadas nos governos Lula e Dilma? Que esses 10 anos, eles se voltaram praticamente para atender anseios, necessidades e exigências da nossa base da pirâmide social no país. Nós tínhamos mais de 40 milhões abaixo da linha da pobreza, em torno aí de quase 60 milhões, e como vocês sabem, quem passa fome não espera que você elabore um belo plano, um plano todo estruturado que levaria tempo para chegar lá. Não, você tem que responder de forma emergencial. Aí a questão não é só o Bolsa Família, é uma série de iniciativas sociais voltadas para a base dessa pirâmide social. Por exemplo, o aumento real do salário mínimo. O salário mínimo, antes do primeiro governo Lula, não chegava a 100 dólares. No final do governo de Fernando Henrique. Ora, o salário mínimo hoje é mais de 300 dólares. Crédito. E crédito para o pequeno proprietário rural, para a propriedade familiar. Um crédito que aumentou 6, 8 vezes. Então, também,
voltada para essa base da pirâmide. Minha Casa Minha Vida, esse crédito para moradia popular, que ainda pode se estender mais ainda, então também para responder essas questões da base social. Esses dois governos se voltaram praticamente para resolver problemas dessa base social. Uma parte dessa base social ascendeu, que eles dizem que se transformou em classe média. Esses que conquistaram espaço que antes não tinha, ter uma moradia, ter um trabalho, evidentemente que é o chamado, essas camadas emergentes, elas querem ir adiante, querem mais. Mas tem as camadas médias tradicionais, média, média alta, que essa se considera excluída. Quais foram as reivindicações? Reivindicações que existe um problema concreto, é um problema objetivo, material, que é a crise das grandes concentrações urbanas. A questão também dos direitos universais básicos, saúde e educação, porque à medida que essas coisas avançam, a questão dos direitos universais básicos, saúde e educação, ele passa a ser uma necessidade crescente, porque é mais gente exigindo esses direitos. Há, sim, um clamor dessas camadas médias. Como também entra uma outra questão que eu chamo de uma crise da democracia representativa. Essa crise da democracia representativa, que entra toda essa questão de negação, digamos assim, dessas camadas médias, dos partidos, dos políticos, de instituições em gerais. A grande mídia, nessa hora, ela também foi atingida. Essa é uma questão que a gente tem que levar em conta. Então, basicamente, uma crise no terreno da superestrutura política e uma crise relativa a essa realidade da base material, que são as grandes cidades, e o problema da saúde e da educação, que chegou a um acúmulo e de dificuldades muito grandes que você tem que enfrentar. Você chegou e trouxe o país a uma nova etapa, mas muitos desses problemas não foram resolvidos, não foram enfrentados e se acumularam. Para isso, é necessário reformas, e reformas estruturais e reformas na superestrutura política. Nós também não podemos deixar de compreender que há uma disputa em torno dele. O PCdoB, desde o começo, disse: nós temos que ouvir a voz das ruas e responder. Há uma disputa política aí. E a disputa política, se vocês analisam o processo das mobilizações, a repressão em São Paulo espalhou, porque foi uma repressão brutal, desmedida, espalhou. E a mídia, que num primeiro momento começaram a criticar, não sabia onde ia dar aquilo ali, passou a achar que era um achado para eles e passou a fazer uma grande divulgação, procurando ver o seguinte, que as manifestações poderiam se voltar principalmente contra a presidenta da República. A Globo, que tem maior audiência no país, suspendeu sua programação normal exatamente só para noticiar e convocar para os maiores. Evidentemente que isso ia ganhar uma dimensão muito grande. Agora, você acha que a mídia fez isso interessada em quê? Porque é uma situação propícia para você direcionar isso contra a presidenta da República. Agora, a grande questão como resultado dessas manifestações é que nós vivemos uma realidade de disputa política que é uma contradição. São dois polos importantes. Numa situação como essa, há uma tendência que quer avançar nas reformas, querem aprofundar as reformas, querem ir adiante, e uma tendência que quer barrar essas reformas. A disputa se faz exatamente em torno dessa contradição, avançar, ir adiante, ou como diz a presidenta Dilma, essas manifestações mostraram que os manifestantes não querem voltar, não querem ir para trás, pelo contrário, querem ir adiante. E aqueles, evidentemente, que querem barrar essas reformas, aprofundar as reformas, barrar mais conquistas sociais.
Se vocês forem ver, hoje a oposição acha que uma das soluções para o Brasil de hoje é a redução desses investimentos sociais. Daí a importância, como consequência disso, que nós temos que apoiar a Presidenta da República, dialogar com ela. Não quer dizer que você apoia tudo, mas dialoga com ela. O pacto que ela propôs, os 5 pactos, evidentemente que serve, é um começo de diálogo para o enfrentamento dessa nova fase. Esse novo patamar exige o quê? Reformas estruturais e reforma da superestrutura política. Na superestrutura política, nós temos que enfrentar o problema da reforma política, ou seja, financiamento de campanha e o sistema de representação. Sem o financiamento das empresas e das grandes empresas, você não pode arrecadar tanto recurso. Por isso que no investimento das campanhas, que é investimento privado, 94% cabe às empresas. Cabe às empresas. Então, não dá mais. Isso se esgotou completamente. O sistema de representação também, que é uma questão que a gente já faz há mais de 20 anos no Congresso, o PCdoB pelo menos faz isso, que nós defendemos para a eleição do parlamento, a eleição proporcional. Nós queremos manter o sistema proporcional, mas aperfeiçoar. Nós defendemos uma lista apresentada pelos partidos, lista em que o partido apresenta seu programa e seus candidatos. Fica mais didático para o povo. Como também achamos que é necessário uma reforma com um novo marco regulatório para a mídia no país. Isso é outra questão fundamental, porque a mídia em nosso país é hoje, sobretudo considerando a realidade brasileira, que você tem monopólios midiáticos. Como é que a democracia pode avançar no país se você tem um controle desse porte no âmbito da mídia em nosso país? É muito difícil haver avanço democrático dessa maneira. Por isso que nós achamos que a democratização da mídia é outra questão fundamental como reforma no terreno da superestrutura. E também o PCdoB defende uma reforma do poder judiciário. Ou seja, aliás, é o único partido que toca nessa questão. No terreno da infraestrutura, é a reforma urbana, como também uma reforma tributária, progressiva. O nosso tributo é regressivo, paga mais quem ganha menos, porque se tributa o consumo e não a renda. Quem tem maior renda paga mais. Isso é que é o tributo correto. Então, uma reforma nesse sentido é fundamental. E isso é necessário para a gente diminuir a desigualdade no país. Por isso mesmo, são essas as questões que nós já defendíamos e que hoje vêm para a ordem do dia. Essas reformas da infraestrutura e reformas da superestrutura política. Agora, eu poderia também situar para vocês o seguinte, e a oposição? Na realidade, companheiros, a oposição no Brasil não tem alternativa. A oposição hoje, ela se notabiliza, digamos assim, é só em criticar, é só em tentar desconstruir o governo. E você sabe que a oposição hoje não é a oposição institucional, digamos assim. A oposição hoje é também a grande mídia. A grande mídia se transformou num verdadeiro partido de oposição. Isso desde o governo Lula. O que é que eles propõem? Austeridade fiscal. O governo gasta demais. É uma gastança, como eles dizem. Austeridade fiscal. E corte do investimento social. Eles já estão questionando, como eu falei, o aumento real do salário mínimo. Acho que isso é motor da inflação. E a presidenta Dilma começou a enfrentar essas questões. Foi por isso que ela também sofreu uma reação muito grande. Já existia uma campanha contra ela desde o início desse ano, dizendo, a mídia dizendo, vocês vejam a campanha,
que nós estávamos caminhando para um apagão, que ia ser pior do que no período de Fernando Henrique. Ou seja, pura fumaça. Quer dizer, um tipo de ação artificial para tentar confundir a opinião pública, atemorizar a opinião pública. A presidenta começou a fazer os movimentos de redirecionar a política macroeconômica. Ah, aí começaram a desacreditar na presidenta da República. Essa que é a questão. Isso já vem antes das manifestações. E vocês sabem que nós temos uma realidade, só para vocês compreenderem como é que nós entendemos isso, é que é uma relação perversa entre a taxa de câmbio e a taxa de juros no Brasil. Juros sempre altos, nós somos sempre campeões de juros altos, e na média histórica, câmbio sobrevalorizado. Isso é veneno puro para nós. Porque juros muito altos, como você aumentar investimento dessa maneira? Por isso que o nosso investimento é sempre travado. E câmbio, para completar um câmbio sobrevalorizado, isso desindustrializa o país. Isso termina a gente ficando menos competitivo. Então, esse que é o problema. E a presidenta começou a enfrentar essa questão. Daí também a reação enorme sobre ela. Porque na nova etapa se exige mais Estado. Se você for ver exatamente qual é o clamor e a voz das ruas, é mais Estado, mais serviço público de qualidade, mais direitos universais. Isso só se faz com mais recurso, com mais investimento social, com mais reforma profunda. E eu quero perguntar para vocês, com essa transferência gigantesca de recursos da população para a esfera financeira, como a gente enfrentar essa nova fase? O nosso partido propõe para essa nova etapa uma saída política. A saída política que nós propomos é que é necessária uma repactuação política. Para a nova etapa é necessário um novo pacto político, um bloco de afinidade de esquerda amplo. O que é isso? Seria juntar dentro de uma plataforma de esquerda, com fisionomia de esquerda, com identidade de esquerda, partidos que defendam essas reformas estruturais agora, correntes que defendam essas reformas estruturais, movimento sindical que defenda essas reformas estruturais, movimento social que defenda essas reformas estruturais e lideranças, expressões. Isso é que seria o que chamam a composição de afinidade de esquerda. Para a etapa atual, para que a gente vá adiante nas reformas mais consequentes, é necessário essa repactuação política. É isso que propõe o PCdoB. Por fim desse primeiro tema, é que nós temos que mobilizar os nossos contingentes. Essas manifestações, se vocês prestam atenção, elas não levaram para as ruas plataformas nossas que são fundamentais para os trabalhadores. Por exemplo, 40 horas de trabalho semanal sem redução do salário. É ou não é uma bandeira fundamental para os trabalhadores? O fator previdenciário, os 10% do PIB para a educação, 10% para a saúde, ou seja, tudo isso são bandeiras nossas, que os nossos contingentes têm que ocupar agora o espaço, as ruas, com essas bandeiras. O movimento organizado, nós temos influência nele, ele precisa entrar em ação e pouco a pouco vai jogar o seu papel com essas bandeiras, que são bandeiras fundamentais. Para terminar, o segundo tema, muito rapidamente, na questão da crise, Câmara, a questão da crise, nós procuramos analisar o seguinte: vocês sabem que a crise, ela se deu pela hipertrofia da esfera financeira. É que a esfera financeira, você tinha valores gigantescos que não era compatível com a base material do desenvolvimento do próprio capitalismo.
era 10, passou a ser 20 vezes mais os valores da esfera financeira comparado com a esfera, digamos assim, do chão da fábrica, a esfera da produção. É dinheiro fazendo dinheiro, sem passar pela produção. Na linguagem marxista, o que que é? É você ver como esse capital fictício, ele se multiplicou, as formas em que esse capital fictício e o capitalismo conseguiu ter para multiplicar esse capital fictício. No fundo, o centro da nossa tese é para desvendar isso. Ora, capital fictício, quando chega a esse montante e essas formas, é exatamente aquilo que Lenin dizia, é a fase, digamos assim, digamos de declínio do capitalismo. Porque o capitalismo, não tendo mais como ter um lucro máximo, ele busca essas formas. E o capital fictício leva a essa crise gigantesca que cobra depois. Qual é o resultado da crise? Uma grave situação social, desemprego aberto na Europa e nos Estados Unidos, eles não recompuseram até agora as taxas de emprego, uma crise que leva também a perdas de direitos enormes na Europa. Então, tudo isso tem uma consequência gigantesca e impacta o mundo, porque também já está impactando sobre nós, a China, que já vai há mais de 5 anos. O capitalismo, cada vez mais, ele fica sem campo de manobra. Por quê? Porque a segunda grande crise do capitalismo, que foi 29-30, essa é a terceira, ainda em 29-30, o capitalismo foi capaz de realizar reformas que pudessem renovar o próprio capitalismo. E, por fim, na geopolítica, essa questão que nós destacamos de um mundo em transição, um mundo que, historicamente, ele sai de uma realidade unipolar, tendo como centro uma superpotência que são os Estados Unidos, para um mundo, historicamente, que vai sendo multipolar. Um declínio histórico dos Estados Unidos, quando a gente fala de declínio histórico, não quer dizer que os Estados Unidos vai cair amanhã, ou dentro de 3, 4, 5 anos. Declínio histórico, às vezes, pode levar 20, 30 anos, mas há um declínio histórico. E o surgimento de novas potências, inédito na área da chamada periferia do sistema. Aí surge o quê? China, Rússia, que retoma um papel importante, Índia, o Brasil, os BRICS, que é esse novo mundo que vai surgindo e sendo construído. Os BRICS é uma parceria fundamental que o Brasil participa e tem um papel-chave aí, que, aliás, faz parte desses 10 anos. Outra grande conquista nossa foi a mudança da política externa, como também a integração do continente, que é outra questão fundamental desses 10 anos de governo. Nós nos integramos com os vizinhos. O que é o fortalecimento do Mercosul? O que é a Unasul? O que é a CELAC agora, que compreende toda a América Latina e Caribe, sem a presença dos Estados Unidos e da Europa? Então, isso foi outra grande conquista de afirmação soberana do país, que antes não nada disso acontecia. Pelo contrário, era uma posição subalterna. Então, o que eu quero dizer, camarada, que a América Latina vive essa nova situação, esse esforço de integração. Agora, é uma nova etapa também, é a etapa da consolidação. E, como dizia Lenin, é mais difícil você consolidar o poder do que tomar o poder. É preciso consolidar essas conquistas. E, claro, os Estados Unidos, portanto, quer realizar sua contraofensiva em cima de nós, porque eles não vão deixar uma área tão estratégica para eles que a gente exatamente cresça, as forças democráticas, progressistas, governos anti-imperialistas se fortaleçam. Ele começa a fazer uma contraofensiva. O que é a Aliança para o Pacífico? É a tentativa de tentar desbaratar o Mercosul, de tentar desbaratar essas iniciativas de integração. Ou seja, o que é essas tentativas de controlar militarmente também o continente, tentar botar base onde ele tem controle? Cada vez mais aparecem os fatos. O Brasil é dos mais espionados, é o Brasil. Então, nós não podemos subestimar a ação deles. 2014...
Eles estão muito interessados em 2014 e querem nos desbancar. Isso nós não temos ilusões. Por isso que essa é uma questão que faz parte desse segundo tema que nós procuramos debater, discutir, porque isso faz parte do nosso desenvolvimento. O Projeto Nacional de Desenvolvimento, no caso do Brasil, depende do desenvolvimento dos nossos vizinhos. Ou seja, essa simetria de Bolívia, Equador, de outros países, nós temos que fazer com que esses países também cresçam. Por isso, companheiros, eu termino aqui dizendo que esses são os temas do nosso debate, são essas questões que o nosso Congresso vai procurar aprofundar e acredito que a gente pode dar passos importantes com a nossa contribuição também diante dessa nova situação. Por isso, queria dar um viva ao 13º Congresso do Partido Comunista do Brasil. Obrigado.